Olá, galerinha do canal Brasil Notícias, muito boa tarde, gente. Hoje eu tô chegando atrasado. De manhã eu tive que resolver uns probleminhas, umas coisinhas, e agora a gente tá chegando por aqui para trazer mais informações. E a primeira notícia que nós trazemos hoje não é uma notícia muito boa. Vamos falar do STF, Dias Toffoli, e as ações desse ministro que parece que nem de longe representa o judiciário brasileiro, ou os brasileiros. Se inscreve no canal, aperte o sininho das notificações, dá aquele like bacana, aquele joinha maroto, ajuda a gente, comenta e compartilha. Gente, vejam só o absurdo que Dias Toffoli fez agora em um jantar. Eu vou ler a matéria para vocês e depois a gente comenta. Advogados da fina flor da bandidagem homenageiam Toffoli, que abre fogo contra a Lava Jato. Dias Toffoli, essa sexta-feira, se me falha a memória, foi aí homenageado em um jantar por uma penca de advogados que defendem criminosos. Agora é meio que complicado, né? Como é que advogados que defendem criminosos, que terão, né, os seus processos indo para o STF, de repente oferece um jantar justamente para o presidente da corte, aonde provavelmente os seus processos irão parar? É meio estranho isso daí. Não tem aí um conflito de interesse? Mas aí você acha que isso aí é o problema? Não é o problema. Os advogados mais bem pagos do Brasil, aqueles que prestam serviços para a nata da bandidagem nacional, ofereceram um jantar nesta sexta-feira, 3, para o presidente do Supremo Tribunal Federal, STF, ministro Dias Toffoli. Toffoli afirmou aos advogados que não se pode ter excessos no judiciário, em clara alusão à Lava Jato. Vês que o tom das críticas eram questões como a condução coercitiva e prisões preventivas, né? Quer dizer, você vê como é que é o negócio, gente. O cara que é o ministro da mais alta corte criticando a Lava Jato e principalmente com ações que têm dado bons resultados. Bom, prisão preventivas prolongadas, extremamente utilizadas na operação. E os ataques à força-tarefa prosseguiram. É preciso defender a democracia, é preciso defender sim o Supremo Tribunal Federal, é preciso sim defender o Judiciário Brasileiro, é preciso sim defender o Ministério Público, a advocacia privada, a advocacia pública, a defensoria pública. O que não se pode são os excessos. O que não se pode é querer superar os lim... é querer superando os limites legais e constitucionais, ser o dono do poder, criando, inclusive, do nada, recursos para tal finalidade. Recursos que deveriam retornar à União e ao Estado. Ele está falando aqui daquele dinheirinho que viria para a Lava Jato, que fortaleceria a Lava Jato. Agora, vocês prestaram atenção aqui que ele falou assim: nós temos que defender a STF mesmo. Ele só não falou em temos que defender proteger o brasileiro. Você prestou atenção? Temos que defender tudo, menos o brasileiro. Eu não entendo, para que que a corte serve? Para que que o STF serve? Para que que o STJ, o Supremo, blá blá blá, todo esse monte de STJ e não sei o que lá serve? Se não é única e basicamente para defender com justiça o brasileiro. Mas aqui, não, na intenção dele, o brasileiro não entra nessa categoria. Você vê que a colocação dele é assim: temos que nos defender, nós juristas, nós o dono do poder. Aí depois ele coloca aqui falando, deixa eu ver aqui onde foi o trechinho. Defender o judiciário brasileiro, advogado, deixa eu ver aqui. Sim, aqui, ó. O que não se pode são os excessos. O que não se pode é querer superando os limites legais e constitucionais, ser o dono do poder, criando, inclusive, do nada, recursos para tal finalidade. Gente, isso aqui não lembra alguma coisa para vocês, não? Que para mim isso aqui parece que tá meio estranha essa fala dele. Não foi ele agora há pouco que do nada, sem nenhum pedido, sem nenhuma ação, sem nada, sem nenhum requerimento, sem até mesmo alguma prova, de repente criou um processo, um inquérito da censura? Logo em seguida, do nada, né, foi lá e pá, em cima da Cruzué, em cima do antagonista, né, e aí cerceou os caras. Um processo que tinha que vir pelo ministro, pelo MP primeiro, lá pela Procuradoria-Geral, pelo MP, para depois ir para lá. Não, ele sozinho é que resolveu criar o processo. Quer dizer, ele é para julgar, não para criar processo nem investigar. O STF não é para isso. Mas o Toffoli criou lá o mecanismo, inventou lá o negócio que abriu o processo, julgou o processo,
elegeu lá o cara que é o, né, o Alexandre de Moraes, vou lembrar do Alexandre de Moraes, o cara que ia, o relator, né? Não teve sorteio, não teve nada, simplesmente passou para ele. Você vê como ele faz uma coisa, mas fala outra. Esse é o nosso ministro do STF agindo contra a Lava Jato, quando na verdade ele deveria estar ao lado da Lava Jato. Agora, quem é que estavam lá? Advogados de corruptos envolvidos em Lava Jato, em outra coisa. Então é óbvio que a gente começa a entender. Me diga com quem andas, o resto vocês já sabem, né? Te direi quem és. Bom, logo Toffoli, falando em excessos, este é o mais vigoroso e contundente ato contra as anam... a palavrinha. Anomalias jurídicas da Lava Jato realizadas até agora. Todo mundo que importa na advocacia está aqui, teria dito um dos presentes, segundo informou a revista Época. Ou seja, todo mundo que importa a advocacia, quer dizer, só tá defensor de criminoso. Poxa, então nós temos uma advocacia realmente ferrada. A nossa OAB, a nossa advocacia está perdida. Porque se os que importam a advocacia estavam lá, e se eram todos defensores de criminosos, né, advogados de defesa de criminosos, e eles são os top, então, gente, o Brasil tá por água, tão perdido. Porque só tem defensores de bandido. Cadê os defensores do cidadão de bem? Pular aqui a propaganda rapidinho. Aqui. O jornalista Augusto Nunes definiu com precisão o encontro. Eu gostei da definição aqui do Augusto Nunes. Só num Brasil degenerado pela era petista pode acontecer uma coisa dessas: advogados de bandidos homenageando o STF num jantar em São Paulo, sem que haja nenhum motivo, a não ser, é claro, o interesse em garantir a simpatia de juízes, que em breve julgarão seus clientes. Bom, tá aqui, né? Vou deixar o link na descrição do vídeo. Gente, eu confesso para vocês que tá, eu não sei mais não. O STF, eu acho que não é nem vergonha. Acho que ele nem envergonha mais o brasileiro. Eu acho que ele nem envergonha mais o brasileiro. Eu acho que tá além da vergonha nacional o STF. Porque você, ó, olha pontos que é esquisito nessa história. Primeiro, não há razão, não tem motivo para esse jantar. Foi uma coisa assim que os caras, pá, do nada. Então faz um jantar. O pior é que eu nem sei quem foi que bancou esse jantar. Será que foi nós também? Mas enfim. Faz um. Tudo bem, vamos fazer um jantar lá pro cara. Agora o outro ponto interessante. Quem são os prestadores da homenagem? Advogados que defendem criminosos, que estão envolvidos em Lava Jato, em vários processos, que provavelmente vão parar lá no STF, na mão dos ministros. Aí você ainda acha pouco? Não, aí você descobre que o homenageado é justamente o presidente do STF. Cara, como é que eu sou presidente do STF e vou aceitar homenagem de advogados que seus clientes possivelmente irão passar pela minha mão? Ora essa, tem alguma coisa errada. Ou será que esse jantar já não é um cala-boca para o Dias Toffoli se sentir, na hora de julgar o cliente desses camaradas, né, se sentir um pouco, não, eles me ajudaram, eu vou ajudar eles também. Isso gera um conflito de interesse. Pela lógica, Dias Toffoli não podia ter aceitado esse jantar. Não, não posso, porque ó, vocês têm clientes que vão vir para minha mão e isso vai gerar um problema, né? Pode dar a impressão de um favorecimento e sair fora. Se ele fosse um ministro correto, honesto, comprometido com a justiça e com a verdade, beleza, faria isso. O segundo ponto que a gente vê, o segundo não, é no terceiro, quarto, nem vou contar mais. Vamos só falando. Outro ponto que é interessante. O cara vai falar mal da Lava Jato para advogados que seus clientes estão na Lava Jato. Cara, como é que o. Sabe o que é engraçado, gente? O STF, ninguém pode falar mal deles. Ninguém pode criticar o STF. Ninguém pode reclamar do STF. Ninguém pode dizer nem que tem vergonha do STF.
Agora o STF pode vir nas outras instituições e simplesmente esculhambar com elas. Qual a bronca do Dias Toffoli? Vocês sabem, gente. Dias Toffoli era o que antes de ser ministro? PT. Ele era advogado do PT. Ele advogou em causas relacionadas ao PT. Então a gente já entende. Boa parte dos petistas, se não quase todos do partido do petista, teve alguém que outro dia veio aqui e falou assim: ah, o partido que tinha mais gente era o PP. Partido do presidente Bolsonaro. Era o que mais tinha corrupto. Tá enganado, queridão. Vai dar uma lida de novo, tá? Partido que mais tinha corrupto ainda tem é o PT. Praticamente, por incrível que pareça, eu não sabia que o PP era maior do que o PT, né? Mas tudo bem, né? Sem contar que você pega a bancada do PT na Câmara, só pra você ter uma ideia, é a maior. Sempre foi a maior. Então é meio difícil você ter o partido do PP, que não é um partido grande, ter mais, enfim, né? Só pra vocês terem uma ideia, o PT é o que. Não tem ninguém escapando no PT. Eu procuro um pra escapar lá de qualquer coisa, não encontro. E os que eu encontrei esses dias que estavam livre, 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 de repente apareceu, aprontaram algo. Tá surgindo aí o que eles andaram aprontando. Né? Mas enfim, vamos voltar. Então você vê, por que que Dias Toffoli está na bronca com a Lava Jato? Porque não podem soltar Lula. Fizeram essa manobra no STJ, engana bobo, né? Para o povo pensar, ah, não, fez justiça, tal, tá, mas não fez justiça. Eles simplesmente fizeram. Usaram a lei para poder dar uma brechinha para soltar Lula, que vai ser agora em setembro. Haja vista se a segunda, o processo lá do sítio de Atibaia não for antes para a segunda instância. Se ela for antes para a segunda instância, antes de setembro, e pá, for condenado, adeus Amélia. Aí não tem. Aí já era, não sai em setembro, não, né? Vamos torcer para esse negócio andar ligeiro. Que é para condenarem na segunda instância, e aí depois ele continua lá em cana. Né, permanece lá em cana. Mas ainda tem outra manobra, gente. Ainda tem outra manobra, porque o STF ainda não votou a questão da prisão em segunda instância. Eu tô achando que isso também é uma maracutaiazinha. Então, estão esperando sair, eu acho que a questão da condena, o processo na segunda instância, para ver se vão condenar ou não, né? Porque estão pensando assim, não, se condenar Lula na segunda instância, o que que a gente faz? A gente do STF vai lá e vota a prisão. Tirando a prisão da segunda instância. O que acaba voltando a estaca zero de novo e Lula acaba saindo. Então, mas é uma maracutaia danada isso daí, gente, né? Mas voltando ao nosso assunto. Então, você vê que o Dias Toffoli, ele. Parece que ele só se envolve com quem não presta. E é incrível, gente. A advocacia geral. Perdão, a advocacia geral não. A nossa OAB. A nossa OAB é outra vergonha nacional. Você não vê mais uma. Antigamente a OAB comprava briga a favor do povo. Hoje não, hoje a OAB está comprando briga a favor de políticos corruptos. Mas a gente sabe, o PT passou 13 anos, o Temer passou mais um pedacinho, formou 16. Os caras aparelharam bem, né? Eu não tô lembrado em qual foi o estado agora, né? Que um desembargador aí recebeu uma canetada bem levada, né? Que tava aprontando aí, e ligação com o pessoal do PT. Pra vocês terem uma ideia. Então, infelizmente, é isso. Dias Toffoli, presidente da mais alta corte, recebendo uma homenagem estranhíssima de uma galera que defende corruptos, clientes que provavelmente vão pra mão dele e que vai gerar um conflito de interesse. Então, é bem capaz de logo, logo. Sabe o que vai acabar acontecendo? Vai pra mão do Dias Toffoli, o Dias Toffoli vai passar para o Gilmar Mendes. E a gente já sabe onde é que dá isso daí, né? Canal Brasil Notícias trazendo informação até você. Gente, um abraço.